Pera, eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Colabra. A hora que você pega uma capa, passa rapidinho, vontade, sério. Caralho, eu tô morrendo, ai meu Deus! Ui! Como é que você morreu? Eu fui, não entrou, velho. Oi, Vene, safado. Ah! Ai, filha da puta, mano! Vai se fuder, mano! Caralho, mano! Já tá ligado como que vai ser, mano? Digo, todo dia... Ó, o bicho saiu. Morri. Nossa, que porrada que eu tomei, velho. Eu vou dropar. Não, eu apanhei bem. Eu vou dropar, vocês vão ver. Vocês vão ver que o drop vai aparecer aqui na minha tela. Nossa, não deu tempo de puxar o ringue, velho. Apertei, mas não foi. Não tem problema. Recebi 200 subs. Uhul!
Me dá PT, cara, me dá PT. Tô parado. Tô no H1K, mano. Dá um HMS, dá um H1K, MS. Dá um H, dá um H! Que isso, cara? Caralho, cuzão! Ai, me dá mais isso, me dá mais isso, me dá mais isso. Puta que pariu. Corre, corre, corre. O negócio é fazer da adrenalina, filho. Se não tiver adrenalina, não tem graça, não. É isso. Falcon Graves, ai, caralho. Falei que ia vir? Eu o quê? Tristeza aí? Mano, Jojo tá vindo. Vocês aproveitam pra clipar, tirar print. Vai ser histórico, irmão. Nunca antes visto fora da Soar. O que come? O que faz? Onde caça? Qual o dano médio? Nunca antes visto. Hoje, no Ducote Repórter. Vamos clipar, tirar print. Tudo, irmão. Vamos fazer o que der pra fazer. Vai ser doideira. Com certeza. Aí o... Olha o pão ali, mano. Passa pra baixo, baiano. Passa pra baixo, vai ter que cagar essa daí, porque senão fode... Ah, morri, mano. Ah, pelo amor de Deus, mano. Vocês são muito burros. O Eduardo, idiota, jogou a porra de uma bomba no meio do caminho dos bichos. Aí o baiano também não conseguiu passar, demorou... Vai morrer, puto, vai morrer. Chama alemão pra te ajudar. Chama alemão, puto. Chama alemão agora. Puto. Vem, gota, chama alemão agora pra te ajudar, puto. É pau, meu querido. Olha ali quem dropou o largo ali, ó. Não dá, rapaziada. Tamo vendendo Fedor Brasete aqui, ó. Alô, Ursia Clipes. É nóis, Ursia! Ursia! Três dias depois... Uma breve dor no coração, um infarto. Cara tá na moeda. Aê! Ou foi o Noldá que pegou de volta?
Caralho, o maluco é brabo. Porra! You're trying to stay strong and fake a smile until I lose.